Pessoal, tô aqui coando mais um cafezinho aqui pra minha tarde, né? Sempre quando dá comecinho de tarde eu gosto de passar um café, aí quando é fim de tarde eu também gosto de passar outro café. Gente, eu tô passando aqui também pra avisar vocês que da última vez que eu falei da onde eu tinha comprado, né? Que era do mundo das utilidades, vocês foram lá e rapidão esgotou. E agora eu tô passando aqui pra avisar pra vocês que chegou novamente a xicrinha do Puff. Olha que coisa mais linda, gente, essa xicrinha. E ela não é cara, super adentro do que ela é, do que ela proporciona. É muito linda. Eu amo ela pra tomar com café com leite, né? Eu sempre tomo café com leite, canela, cappuccino e chá. Chá também é maravilhoso. E ela fica linda na prateleira. Então, vou deixar o link aqui para vocês, avisando que chegou e já compra lá para não esgotar de novo. Hoje eu vou sentar. Obrigado por fazer esse barco para mim pescar. Vamos pescar. Obrigado, viu? Ai, Dãozinho, isso é engraçado. Você já pescou quantos peixes aí, filho? Hã? Aqui no rasinho tá um peixe. Tá muito, tá ruim de peixe? Não acredito. Cuidado, tem anzol aí nessa vara, filho? Tem. Então toma cuidado, Dãozinho. Olha o tanto que você tá dando ré com anzol. Cuidado que você rasga a pele da gente. Devagar, filho. É. Então manda um abraço pro tio Nassoitã. Obrigada, tio Nassoitã. Um abraço, viu? Um beijo. Então joga devagarzinho. É só um buraco, filho. Não é rio. Você machuca as pessoas. Tá bom, Raj. Já vai. Vai com Deus, tá? Dãozinho, será que tem um pintado aí, Lourenço? Será que tem pintado, Lourenço? Dãozinho quase pescou um pintado aí. Não foi, filho? Olha lá, pintado. Ô, Dão, tá puxando, tá puxando. Uau! Cuidado, devagar. Põe seus peixinhos aí, Dom. Uau, pegou. Aqui, ó, fala pro tio Nassoitã que é pra ele. É, que peixe que você pegou pro tio Nassoitã, Dom? Dom, que peixe que você pegou pro tio Nassoitã? Que peixe? Não, isso aí é um pintado. É um pato? Tio Nassoitã, fala pra você. Opa! Meu Deus do céu. Dom, pesca outro aí pro tio. Aqui, ó, Dom, entrega pro tio Nassoitã aqui, ó. Entrega, fala tio Nassoitã pra tio você. Nassoitã aqui, ó. Fala muito obrigada pelo buraco. Muito obrigada pelo buraco. Nossa diversão. Nassoitã, próxima uma vara. Não, três varas. Três varas. Porque tá dando briga aqui, ó, Tá tio dando briga. Nassoitã. Tem que patrocinar umas varas pra gente. Daí fica uma pra cada, né, Dom? Porque agora é a vez do Lourenço. Aí o Dom senta e espera a pescaria do Lourenço. Sua vez, cuidado, Domzinho. Encolhe mais, né? É. Ô, tio Rangel, aqui é amigo do papai. Você pode pôr luz aqui, por favor? A mamãe não tá enxergando nada. Pra mim, não. Eu tô. Pessoal, aqui eu tenho alcatra para fazer nosso escondidinho. Aqui eu cortei ali com bom grande, tá vendo? Porque aqui eu vou te dar uma fritada nela, igual eu fiz aquele dia com uma carne aqui, agora eu não lembro mais. E aí depois que eu dar uma fritada nela, eu vou temperar e depois eu vou colocar ela na pressão, porque eu quero ela desfiadinha pro escondidinho. Então aqui eu vou deixar ela dar uma fritada boa, depois eu vou virar e vou vir temperando. Quando ela fica com esses vermelhinhos aqui em cima e ela fica mais esbranquiçada no fundo, quer dizer que embaixo já tá dourado, ó. Olha que lindo que é esse dourado.
vendo? Aí é sinal que a gente já pode mexer, que já fez uma troça linda ali no fundo. Aí eu vou deixar dar mais uma fritada boa. E depois eu venho com os temperos. Olha, vou usar aqui o temperinho da Dona Raiz. Esse tempero é em pó, carne mais saborosa, sem gordura. O teor de sódio dele, gente, é bem baixo. Depois vocês olhem. E ele é um temperinho maravilhoso, que é o que eu vou usar aqui na nossa carne. Esse aqui, ó, ele é para carne, tá? Vou colocar. Vou colocar dois pacotinhos, gente, porque é, aqui tem 2 kg de carne. Vou dar uma mexida. Vai lá com o papai dar banho no rádio, gente. Olha que lindo, gente. Olha que dourado mais incrível que tá isso aqui. Era isso aqui que eu queria. Bem fritinho. Agora eu vou colocar aqui cebola e pimentões coloridos. Vou dar uma refogadinha. Isso aqui. Vai ficar bem saboroso. E agora a cebola vai desidratar e ela vai jogar água, né? Desidratar e colocar água aqui no fundinho da minha panela. E aí vai despregar. Tem esse cheirinho, gente? Que tá. Essa alcata com esses temperinhos que eu já coloquei. Agora eu vou colocar extrato de tomate. E eu vou deixar esse extrato dar uma boa fritada, como eu sempre falo pra vocês. Aqui tem 190 gramas de extrato. Aqui, ó, vou colocar um pouquinho de alho, porque como eu já comecei esse escondidinho tarde, gente, até eu descascar um alhinho ali vai dar uma demorada. Então aqui eu tô colocando um alho flocos, tá? Até agora eu não coloquei sal, vou deixar pra ajustar o sal depois da que eu colocar a água, tá bom? Então aqui eu já vou colocar uma água. Vou dar uma mexidinha. Eu poderia ter colocado já, gente, uma água, né, fervente, mas, nossa, meu pai tá fazendo sobremesa aqui de amanhã, então ia demorar mais. Não tá tendo as bocas nas panelas. Agora eu vou ajustar o sal, caso precise. Olha, gente, tá super saboroso, mas tá sem sal. Temperinho da Dona Raiz, ele é totalmente baixo sódio. Então, é só mesmo muito sabor. Que, inclusive, é muito maravilhoso. Vocês experimentam e depois me contam. Eu gosto muito de ver o feedback de vocês. Eu gosto quando vocês confirmam o que eu falo. É tão bom. Ó, aqui agora eu vou deixar ferver e vou passar pra pressão, né, gente? E vai pegar pressão. Enquanto a minha carne tá na panela de pressão, eu vou colocar aqui a batata, que já tá cozida. Aí, gente, cada uma tem um jeitinho, né, de fazer purê. Então, eu vou fazer aqui do meu jeito, mas cada um segue o jeito aí que gostar de fazer.
tá? Aqui eu vou amassar a minha batata dentro da minha própria manteiga. Aí agora eu vou ralar aqui uma noz moscada. Eu acho que dá um sabor. Tudo que é molho branco, tudo que vai leite, creme de leite, eu gosto de colocar noz moscada. Aí, gente, se você quiser colocar requeijão, queijo no seu purê, você pode colocar, tá? Fica uma delícia. Mas aqui eu vou colocar só o creme de leite mesmo, pra chegar na textura que eu quero. Ficou bem passoso, eu vou misturar mais aqui. Ó, desfiadinha, gente. Desfiei com o próprio purezinho de batata. Tem alguns pedacinhos maiores, mas pra quem gostar, olha que delícia. Então, tá super ajustadinho o tempero, não tive que colocar mais tempero. Esse caldinho tá bom, se você quiser deixar um pouquinho mais grosso, pode deixar. O purê tá pronto, então agora eu vou fazer a montagem. This is all you need. Be your everything. Yeah, I'll be your everything.